Dante Alighieri, A Divina Comédia, Canto 25. No fim destas palavras, o ladrão as mãos ao céu alçou, fazendo figas, gritando: Toma, Deus, para ti são. Ao que as serpes ali me sendo amigas, uma ao pescoço logo se lhe enrola, como a dizer: não quero que mais digas. E outra ligar-lhe os braços se rebola. E à frente os já repuxam tão violentas que com elas não mexe e mais se isola. Ah, Pistóia, Pistóia, que não tentas de vez incinerar-te e aos teus duros progenitores em mal te acrescentas. Nos círculos do inferno mais escuros, contra Deus não vi espírito mais soberbo, nem mesmo esse que em Tebas cai dos muros. Ele fugiu e lhe estancou o verbo, e eu vi logo um centauro com tal sanha vir e clamar: onde se mete o acerbo? Não creio que Marema tantas tenha, quantas bichas tinha ele, desde a popa, até onde o nosso lábio se desenha. Sobre os ombros, atrás da nuca em copa com as asas abertas, era um drago, que logo fogo dá a quem quer que topa. O mestre disse: eis Caco, tal estrago, junto ao monte Aventino fez sozinho, que o sangue muitas vezes formou lago. Não vai com seus irmãos por um caminho pelo furto que fraudulento fez do grão rebanho que lhe foi vizinho. Cessaram-lhe obras mais e deviéis, sob a clava com que Hércules lhe deu, talvez 100 golpes, sem sentir nem 10. Enquanto assim falava, e ele correu, 3 espíritos vieram até nós, de que o mestre não deu conta, nem eu, senão quando gritaram: quem sois vós? Do que a nossa novela lhe parou, e a eles atendemos logo após. Eu não os conhecia, e se passou como às vezes se passa por acaso, que um a dar nome ao outro começou, dizendo: Cianfa, aquele vem o atraso, ao que eu, para que o guia fosse atento, pus sobre a boca o dedo a tal dando aso. Se ora fores, leitor de crença lento, quanto ao que vou dizer, não maravilha, que eu que isso vi, a custo o represento. Erguendo os olhos para sua trilha, logo uma serpe com 6 pés se lança sobre o primeiro, e nele se envencilha, com o pé do meio e lhe envolveu a pança, e cois da frente os braços lhe prendeu, e de morder-lhe as faces não se cansa, os pés de trás às coxas remeteu, e a cauda fez passar delas no meio, e atrás, por sobre os rins, a reergueu. Nunca era assim, tão agarrada, veio às árvores, como essa horrenda fera ali foi abraçar um corpo alheio. E se apegaram, como em quente cera moldados, misturando sua cor, já de um e de outro, sem se ver qual era, tal como avança, como ardendo for, ao longo do papiro uma cor parda, negro ainda não, e o branco ainda menor, o par dos outros 2, não se resguarda a olhar e grita: Agnel, como mudaste, nem 1 nem 2, agora ser-te tarda, feita só uma as testas em contraste, delas 2 figuras vinham mistas, na face que as perdidas fez engaste. Os braços eram 2, de 4 listas, coxas com pernas, ventre com regaço, são já partes de membros nunca vistas. Todo o primário aspecto ficou baço, 2 e nenhum, que imagem mais perversa, parecendo ir-se embora a lento passo, como o sardão à chicotada terça da canícula, vai de sebe em sebe, e no carreiro é qual chispa transversa, parecia, pois vem, e a recebe dos 2 o ventre, uma serpinha acesa, como grão de pimenta se apercebe,
lívida e negra, e a parte onde represa o primeiro alimento. A um deles fura, e cai na sua frente e se retesa. O perfurado a olha e não murmura, antes com os pés firmados bocejava, como de sono ou febre na tremura. E ele a serpe, e esta a ele olhava, um pela chaga e outro pela boca deitavam fumo, e o fumo se encontrava, que secar-lhe Lucano, onde já toca no mísero sabelo, e em Nasídio, e aguarde ossa agora o que se invoca, e cale Cadmo e Aretus Ovídio, que se aquele em serpente, e esta em fonte poetando converteu, de mim dissídio de inveja não terá, que fronte a fronte nunca mudou naturas, cuja forma a trocar de matéria assim se apronte. E juntas responderam a tal norma, porque a serpente a cauda bifurcasse, e o ferido num só os pés deforma, entre pernas e coxas, então dá-se tal a pegar que, em breve essa juntura já não tinha sinal que se notasse, e a cauda fendida bem figura, que ali já se perdera, e sua pele já mole se fazia, e aquela dura. Vi como cada braço e axila em pele e cada pé da fera, que era curto, tanto alongar quanto encurtava nele. Depois os pés de trás, tortos a furto, se tornaram no membro que homem vela. De dois no seu, ao mísero era o surto, enquanto o fumo a um e outro pincela de nova cor, e gera o pelo intruso por uma parte, e de outra o já despela. Levantou-se um, caiu o outro confuso, não torcendo por tá límpias candeias, sob as quais seu focinho muda escuso. O de pel repuxa as fontes feias, e de matéria a mais que nele vem, as rasas faces dão-se orelhas cheias. Quanto atrás não correu, e se retém, fez do excesso nariz, a face mole, e os lábios engrossou quanto convém. E vê-se que o deitado desenrola o focinho, e as orelhas desentesta, como a seus cornos faz o caracol. E a língua, quando unida que se apresta logo a falar, se fende, e a bifurcada no outro se fecha, e já nem fumo resta. A alma que era em fera transformada, silvando já fugia pelo val. Fala o outro, ele cospe na pelgada, e as novas costas volta-lhe afinal, e ao outro diz: quero buoso corra no carreiro e de gatas, que eu fiz tal. Vi, pois, que escória a vala sete forra, mudando e transmudando, e aqui me escuso com o novo, se a pena um pouco borra. E conquanto este meu olhar confuso, um tanto fosse, e o ânimo esgotado, tão ocultos não fogem, que olhos cruzo a ver possível se ancato ali deixado. Era aquele dos três parceiros vindo primeiro, que ficou sem ser mudado. O outro tu, Gavile, o vem escarpindo. Canto 26. Goza, Florença, já que assim és grande, que em terra bates asas e por mar, e pelo inferno o teu nome se expande. Entre os ladrões, fui eu cinco a encontrar, cidadãos teus do que me vem vergonha, e a ti uma grande honra não vão dar. Mas se ao amanhecer vero se sonha, tu provarás daqui a pouco tempo, quanto o prato e o mais mundo te disponha. E fosse já, seria mais que tempo. Antes já fora, porque assim ser deve, que mais me pesará, se mais me há tempo. Dali fomos, e a escada então se atreve, que antes talhada em fragas se descia. A subi-la o meu guia, e assim me teve, e prosseguindo a solitária via, entre as fragas e pedras do rochedo, cada peça em a mão não se movia. E então me doeu, e em dor me quedo, quando a mente me traz o que lá vi,
e freio o engenho mais do que concedo, por não correr sem que virtude o guie, e assim, se boa estrela, ou melhor coisa me deu o bem, não me inveje eu a mim. Quando o vilão, que em seu monte repousa, no tempo em que essa face o mundo aclara, que a nós menos se esconde luminosa, se em vez da mosca, lá mosquito para, luzinhas vê no oval, onde de dia, talvez além, ele vindima e ara. De tanta chama assim resplandecia a oitava bolsa, e se me deparou chegando lá, que o fundo parecia, como esse que por urso se vingou, viu o carro de Elias ao partir, e ao céu os seus cavalos disparou, que cois olhos o não pôde seguir, e nada além da chama, vendo vai, como uma nuvenzinha em seu subir. Assim, cada uma no rebordo sai do fosso, que nenhuma mostra o furto, e cada chama um pecador subtrai. Eu estava na ponte a ver tal surto, e se a um rochedo ali não fosse preso, sem choque lá caía em tempo curto. E o guia, que me viu assim surpreso, diz: no fogo os espíritos são a arder, cada um se envolve do que nele é aceso. Meu mestre, respondi, por já te ter ouvido, sou mais certo, e bem me aviso que seja assim, e o quero já dizer. Quem vem naquele fogo tão diviso por cima, que parece vir da pira onde Cormão e Teucles preciso foi meter. Diz, lá dentro se martira a Ulisses e Diomedes, que a extreme vingança juntos vão tal como a ira, e dentro em sua chama cada um geme o embuste do cavalo que foi porta, de onde saiu de Roma o nobre Seme. A arte aí plangem, porque ainda morta de Aquiles de Idamia chora o ardil, e do Paládio a pena se suporta. Se podem dentro desta chama vil falar, disse eu, te rogo com apego e rogarei, que um rogo valha 1000, não me deis a esperar desassossego, até que a chama cornuda aqui já venha. Verga-me a ela, esta ânsia a que me entrego, e ele a mim. Teu rogo é digno e tenha muito louvor, e eu por tal o aceito, mas faz que a tua língua se sustenha, e deixa-me falar. Sei a preceito que queres, e algum esquivaria, pois foram gregos teu dizer suspeito. Depois que a chama em ponto já se via, cujo tempo e lugar achou prestante, já desta forma lhes falar ouvia. Ó vós, que dois num fogo estáis diante, se mereci de vós, quando vivi, se mereci de vós, pouco ou bastante, que no mundo altos versos escrevi. Não vos movais, mas um de vós nos diga, onde é que foi morrer perdido a si. O maior corno dessa chama antiga se pôs a estremecer, já murmurando, como essa que do vento se afadiga, e a ponta cai lá, mais agitando, como se fosse a língua que falara. Deitou fora uma voz e disse, quando descer-se me parti, que me ocultara mais de ano ao pé de onde Gaeta queda, antes que assim Enéas lhe chamara, nem doçura de filho, ou que se apieda do velho pai, nem o devido amor que Penélope então fizera Leda. Vencer puderam dentro em mim o ardor que eu tive, em me tornar do mundo esperto, e dos humanos vícios e valor, mas cometi-me ao alto mar aberto, com lenho só, e a só pouca companhia, da qual nunca em viagem fui deserto. Vi os 2 litorais, até a Espanha, até Marrocos e a ilha dos Sardos, e as outras que em redor o mar lá banha. Chegamos, eu e os outros, velhos tardos, àquela foz estreita a que submeta Hércules, com sinal de seus resguardos, a fim que mais além não se cometa. A mão direita, lá deixei Sevilha, da outra me havia já deixado Septa. Ó irmãos, disse,
que por tanta milha de perigos viestes ao ocidente. Há tão breve vigília que nos brilha nos sentidos e que é remanescente. Não negueis experiência, sem detença siga-se o sol, no mundo sem ter gente, e que a vossa semente agora vença. Não fostes feitos a viver quais brutos, mas a seguir virtude e conhecença. E os companheiros meus, fiz tão argutos com esta breve oração para o caminho, que esforços de reter são diminutos. Virá da popa amanhecer marinho, já dão os remos asa ao voo tolo, e ao lado esquerdo sempre mais vizinho. Os astros todos já do outro polo a noite via, e o nosso ser tão escasso que não sai fora do aquoso solo. 5 vezes aceso, e 5 baço lume sob a lua já se arruma. Após termos entrado no alto passo, quando vimos montanha que se abruma pela distância, ali subindo tanto que eu nunca tinha visto assim nenhuma. Se ledos fomos, cedo voltou pranto, da nova terra um turbilhão brotava que ao lenho se abateu no extremo canto, e na água já 3 vezes desandava, a quarta a popa para cima trouxe, e a proa ao fundo como outrem mandava, e enfim o mar por sobre nós fechou-se. Canto 27. Já erguida ao alto, a chama era quieta para mais não dizer, e de nós se ia, com licença do meu doce poeta, quando uma outra que atrás dela seguia, nos fez voltar os olhos, ela acima, por um confuso som que lhe saía. Como boi de Sicília, já se exprima, mugindo ao pranto, e foi justo precito de quem o temperou com sua lima, e a mugir com a voz daquele aflito, tanto que, embora todo em bronze, brame mais de dor trespassado esse seu grito. Assim, sem ter caminho nem forame do princípio do fogo, na linguagem tristes palavras vinham-lhe em derrame, mas desde que fizeram a viagem na ponta acima, dando-lhe esse guizo que a língua elas dera na passagem, se ouviu dizer: ó tu a quem aviso, erguendo a voz, e dizes em lombardo: agora vai, mas não te atiço ociso, porque eu chegando aqui talvez já tardo, falares-me não tire o teu sossego, que não me tira o meu, e vês como ardo. Se só agora, neste mundo cego, és tu caído, lá da doce terra latina, onde eu a culpa toda pego, na romana me disse a paz ou guerra, que eu fui 2 montes lá, de entre Urbino e o julgo de que o Tibre se desferra. Embaixo atento, ainda a testa inclino, quando o guia ao flanco se me encosta, dizendo: fala tu, este é latino. E eu que tinha já pronta a resposta, sem demora a falar, pois comecei: ó alma que te escondes dentro posta, nunca foi a romana, nem nascei, sem guerra em coração de seus tiranos, mas aberta nenhuma lá deixei. Ravenna está como era, há muitos anos. A águia de polenta a choca em cova, até servia cobrir de alados planos, a terra que sofreu a longa prova, e fez de franco sanguinoso muco, sob essas verdes patas se renova. E o mastim novo e o mastim caduco de Verrúcio, em Montana mau governo, lá como soem dão aos dentes suco. Cidade de Lamone de Santerno, condulas o leão do ninho branco, que muda parte entre verão e inverno, e aquela a qual o savio banha o flanco, tal como está, lá entre o plaino e o monte, vive entre tirania e estado franco. Mas de quem és agora, se nos conte, não sejas duro mais do que hás achado, seu teu nome no mundo há de ter fronte, tendo o fogo rugido algum bocado, a aguda ponta a seu modo agitou-se,
daqui dali, até vir assim soprado, pudesse eu crer, minha resposta fosse: a pessoa que um dia torne ao mundo, não daria esta chama tanto couce. Mas dado que jamais cá deste fundo vivo se regressou, se és verdadeiro, sem ter medo de infâmia te secundo. Eu, homem de armas, fui, e cordeleiro, assim cingido, crendo dar-me emenda, e nisso punha então meu crer inteiro, se não fosse o grão-padre, o mal o prenda, que em tantas velhas culpas meter-me ousa, como e porquê, quero hora que se entenda. Enquanto de osso e popa a forma honrosa tive, que a mãe me deu, cada minha obra não era de leão, mas de raposa. Vias ímbias e ardil, que já me sobra, tudo isso soube e fiz, e contalar-te que nos confins da terra o som redobra. E quando vi chegar aquela parte de minha idade, em que cada um devia recolher cabos, velas e estandarte, já me pesando o que antes me prazia, penitente confesso me tornei. Pobre de mim, boas tensões nutria, porém dos novos fariseus o rei, travando guerra perto de latrão, nem com judaico ou sarracena grei, que cada seu inimigo era cristão, e sem ter de acre já vencido o agro, nem traficado em terras do sultão, nem ordem sacra ou sumo ofício sagro, respeita, nem que em mim cilício adeste, que o seu cingido sói fazer mais magro. Mas como Constantino a S. Silvestre, dentro em Cirate pede a lepra cure. Assim me pediu este que por mestre cura, a soberba febre lhe procure. E me pede conselho, e calo o peito, porque ébrio na palavra se afigure. Não se fique ora o coração suspeito. Diz, te absolvo, mas tens de me ensinar como é que penetrino a terra deito. O céu posso eu cerrar e descerrar, como sabes. A tal há duas chaves que o meu antecessor não quis guardar. Então me levam argumentos graves a pensar que calar-me era o pior. E disse, Padre, desde que me laves desse pecado, onde ora eu cair for, longa promessa e curto desconforto, na alta sede em triunfo te hão de pôr. Francisco veio após, era eu já morto, por mim, mas um dos negros querubins lhe disse, em o levar me fazes torto, que venha meus mesquinhos nos confins, porque deu o conselho fraudulento, do que lhe puxo eu, crinas ruins. Não há perdão sem arrependimento, nem vontade a remorso junto é dado, não dá contradição com sentimento. Há dolente de mim, já acordado, quando agarrando-me ele diz, talvez, lógico, não me penses consumado, a Minos me levou, e este fez 8 voltas da cauda ao dorso duro, e depois de a morder raiva soeis, ao fogo dos ladrões, diz, réu impuro, do que, onde me vês, fiquei perdido. E assim vestido, endorando e murmuro, tendo ele seu dizer assim cumprido, já a chama gemebunda se partia, torcendo e agitando o corno erguido. Nós passamos além, eu e o meu guia, até outro arco sobre a rocha amarga, sobre o fosso em que paga-se angaria, de quem de haver discórdias traz a carga.
Música